cara, igual a gente sempre fala, o fundamento, né, a tua base, ela é tudo, as tuas raízes são tudo, os grandes amigos verdadeiros que a gente tem, são a grande motivação que a gente tem. E como tu mesmo falou, desde a primeira vez que a gente voltou pra cá, já há tanto tempo, continuo encontrando esses caras aí. E embora a cena, às vezes não, a cena se renova, né? Você vê uma gurizada nova também. Mas é importante se renovar, é importante, claro, se manter vivo, né? Mas o mais importante, acima de tudo, é ter raiz, é continuar tendo respeito, né, desse pessoal aí. Isso é o mais importante. Pra nós é uma satisfação e uma motivação também. Forte, né, no daquilo que pode servir ou não pode servir numa música. Às vezes tem uma música de 6 minutos e ele aponta muita coisa que não que poderia ser extraída ou colocada. Então a gente respeita muito ele nesse lado, que ele conhece muito a banda, sabe que funciona. Ele contribui muito assim naquilo que pode funcionar numa música assim. Analisar o que poderia, o que não poderia, é muito, é difícil, velho. Como tu mesmo falou, Curitiba sempre concedeu a cena a grandes bandas, discos, né, cara, da anos 90 ali, a gente acompanhava já, mas é difícil falar, cara, é difícil analisar. Eu acho que uma banda assim, cara, pra ela conquistar algo assim, aquele a mais, assim, aquele passo a mais, assim, porque às vezes ser bom não basta, musicalmente falando. A gente sempre fala pra gurizada, cara, qual que é a receita, o que que funciona, não funciona, é 100%, velho, de dedicação, não é 90%, 95%, eu particularmente, cara, pra ser bem sincero contigo, eu larguei tudo que eu tinha na minha vida. Eu tenho família, respeito a minha mãe, a gente está sempre junto, mas eu me privei de muita coisa e apostei, né, eu acreditei, blefei, né, a gente acaba blefando, mas no bom sentido, né, que às vezes tu não tem nada, tu está acreditando no nada e aquilo ali vai acabar significando alguma coisa mais para frente, né. É muito difícil, velho. O Brasil, a gente é um país que tem muito problema, a gente costuma falar. Às vezes até para comprar uma guitarra é difícil, para tu botar uma banda é tudo mais complicado. Acho que melhorou um pouco daquilo que a gente viveu. Mas eu costumo dizer, cara, acreditar 100%, não apenas a música. É difícil manter uma line-up sólida, às vezes as pessoas direcionadas. É muito difícil, cara. Às vezes pra gravar um puta disco, todo mundo toca pra caralho. Tem várias bandas boas, mas pra tu dar aquele passo fora da caixa, cara, é meio complicado, cara. É além de um sacrifício que tu tem que fazer, velho. É 100%. Se não é 100%, se a banda. Eu não tô falando no caso de Curitiba, porque tem uma cena maravilhosa. Eu tô falando assim, meio que uma receita
como tu me perguntou, né, como é que é para uma banda funcionar ou não funcionar. Tem muito disco bom, tem muita banda boa, cara, mas para assim, para coisa sair fora daquele círculo, dedicação 100%, amor, paixão naquilo e acreditar no que tu faz, cara, acreditar 100%. Eu costumo dizer que só acredita 90% não vai dar certo, cara. Se eu acreditar 100%, talvez dê. Contigo, cara, por mais que as coisas possam mudar aqui, eu acho que o sistema ele já não vai mudar muito do que já foi, do que já é. Existem outras lideranças escondidas que acabam mandando no país e elegem um fantoche ou outro fantoche, mas eu acho que o Brasil não vai chegar nesse, entendeu, nesse patamar, no caso que a gente passou, esses países radicais. A gente tem muito problema aqui, cara. É um problema escondido, centrado em alguns lugares, de violência, de descaso, preconceito. A gente tem vários problemas no Brasil, cara. E eu acho que isso aí acaba somando tudo, acaba equilibrando com problemas de outros lugares também. Mas a nível cultural, assim, eu não acredito que vá ser assim tão radical a ponto de cancelar shows ou de repreender. Ah, tu é cabeludo, tem tatuagem, pô, sentar o pau. Eu não acredito que vai chegar nesse patamar, assim, nesse nível. Mas, infelizmente, né, cara, política a gente nunca sabe. É uma coisa que anda de mão dadas com religião. Religião é uma coisa muito nociva, né? Na minha opinião, as pessoas se escondem atrás disso para... É tudo um interesse próprio de estar mais rico, de ter mais sucesso, de aparecer. Tão complicado, cara. A gente vive isso que a gente vive aqui já há tanto tempo. Eu me lembro quando a gente chegou em São Paulo nos anos 90, a gente pegou um pouco do final daquela repressão. A gente saía na rua com uma guitarra, a polícia, pô, encosta, era... Entendeu? Eu acho que mudou um pouco. Eu não acredito que isso vá voltar, cara, mas é uma pena, né? Essas diferenças de ideologia, de pensar. Eu tenho muito amigo que acabou, entendeu? A gente acaba até cortando laços, né, cara, por causa de ideologia furada, de acreditar nisso aqui. O lance de Bangladesh, eu acho que foi bem mais profundo, assim, que é um país bem, com muito mais necessidade, assim, bem, a gente viu de perto coisas absurdas, assim, em poucos dias, e a gente tinha um visto para entrar no país, estava tudo certo, e simplesmente tentou entrar lá, e o pessoal, os customs, a polícia do aeroporto mesmo foi com a nossa cara, falou, não, vocês não vão entrar, fica aí, e, entendeu, uma coisa bem radical, assim, foi muito radical. A gente ficou no aeroporto lá quase 20 horas sentado numa cadeira lá. Então eu acredito que o Brasil não vai chegar nesse nível aí, cara. Apesar de tanta coisa, tantos problemas que a gente tem, a gente procura o lado positivo, tem muita coisa boa aqui também. O Brasil é um mercado para nós também. A gente toca de norte a sul, lugares que você sabe que nem tem tantas condições quanto os outros, mas a galera tá ali esperando, a gente valoriza. Está tocando para 1.000 pessoas, a gente está tocando para 100 pessoas, a gente procura dar o mesmo sangue, o mesmo valor, porque a gente valoriza muito quem nos valoriza, e a gente nunca teve esse problema no Brasil, cara. Pelo contrário, eu, como eu costumo dizer, apesar de todos os problemas, a gente, o crise nunca virou as costas para problema, assim, cara, de, ah, o Brasil, ah, vamos sair fora,
eu vou abandonar tudo aqui, virar as costas pra minha família. Não, cara, a gente acredita na nossa música, acredita no brasileiro em si, cara. Eu acho que o brasileiro em si tem muito a oferecer. O brasileiro é um cidadão que lida com muitos problemas e consegue fazer as coisas acontecerem. Eu acho que tem muita coisa boa no nosso país, cara. E eu, sinceramente, espero e acredito que a gente não vai chegar num patamar tão, tão radical assim. Feliz, cara, que tu notou, que as pessoas notam. A gente veio, como eu falei, cara, da onde a gente veio, por tudo que a gente passou, é uma caminhada dura, cara, passo a passo, muitas portas se fecham na tua cara, aí de repente uma porta se abre e tu tem que aproveitar, e aquilo ali te faz repensar na vida, pensar de onde tu veio e respeitar as pessoas que te apoiaram. E se foi uma ou duas, três pessoas, aquele show que a tua memória, pô, lembra aquilo lá, hoje tu tá aqui tocando num festival. E a gente nunca ignorou nossas raízes, nunca deixou de valorizar esse lado, cara. E se tem ali uma galera entusiasmada, pagou o ingresso, depois o cara viajou, pô, às vezes a gente vai contar as pessoas, pô, velho, viajei aí, peguei o ônibus, peguei trem, estou aqui. Então essas coisas nos motivam, cara. Acho que pra mim a maior motivação, às vezes, você tá tocando num puta lugar gigante, numa turnê, festival, tocou, pum, pacotou, vai embora, pá, tá tudo lindo, maravilhoso. Mas algumas, às vezes, tu tocar em casa e entender da onde tu veio, o valor que as pessoas te dão, isso é realmente muito importante, isso faz parte. Faz muita parte, assim. Então eu, particularmente, não só eu, Moisés e o Marcos, a gente valoriza muito isso, cara. E quem tá aqui desvalorizando, se a energia tá contagiante, a energia que eu manda, cara. Hoje, por exemplo, tava sala cheia, gurizada gritando, apavorando. Eu não preciso de mais nada, cara. Às vezes o som nem tá tão bom, às vezes as coisas não estão funcionando muito bem, mas a gente vai pra cima, dá o nosso melhor. Aí tu sai do palco, cara, extasiado, sem voz, cansadão, 2 horas da madrugada, atraso, problema com equipamento. A gente sobe no palco, a certeza que a gente tem que a gente vai dar o nosso melhor.